episódio de hoje, o Pequeno Viking, versão brasileira, dublação Guanabara. Sinal para começarem o ataque. Fogo! Estiver flutuando sobre aqueles barcos, basta a gente puxar a corda. Isso abre a porta do alçapão e bombardeia os barcos com pedras. Não vai dar certo, sei que não vai dar certo. Cuidado! Que confusão de bombardo! Vamos descer. Atacaremos e tomaremos a cidade. Vocês não vão a parte alguma. Quem disse isso? Fui eu. Olha aqui pra cima. Um gigante! Fogo nesse monstro! Pede, pede. Não há um modo de lidar com esses itens. Vou dar um jeito neles. Maremoto! Outro gigante! Abra o fogo! Pra quê? Não adianta nada! Suspenda o fogo, amigo! Capitão Leach está do nosso lado! Nosso lado? É! Vi a batalha toda! Gulliver roubou a vitória de vocês! Gulliver! Deve ser o outro gigante! Tenho umas contas para ajustar com ele também. Estaria interessado em um acordo, amigo? Mas que tipo de acordo? Muito lucrativo para todos nós. Ajudo você a tomar Lilliput se me ajudar a conseguir o que quero. Aceito sua oferta, Capitão Leach. Ótimo. Breve nós estaremos livres de Gary Gulliver. Lembrem-se então, Gulliver traz o mapa em qualquer parte. Assim que o apanhar, ele virá à minha procura. E quando vier, cai direto em nossa cilada. Isso mesmo, amigo.